vamos ganhar 800 Robux aqui no Roblox. E aí, maninhas e maninhas, belezinha? Começando mais um vídeo do GD. E hoje, galera, eu quero te ensinar como ganhar 800 Robux aqui no Roblox, beleza? Então, se você quer aprender a ganhar Robux grátis, eu já te recomendo você se inscrever no canal. Porque além de me ajudar demais, galera, você vai receber vários vídeos de Robux, tá bom? Também, galera, vocês vão aprender diversos bugs. Lembrando, seja inscrito aqui no canal que você vai ter uma grande chance de ganhar muitas coisas grátis aqui no Roblox e principalmente Robux, belezinha? Então, galera, basta você clicar neste botãozinho que você já vai se inscrever. Deixa seu likezão nesse vídeo, pois seu likezão ajuda demais na divulgação desse vídeo para mais pessoas. Ativa o sininho para você não perder nenhum vídeo do GD. E por último, galera, sabe o que vocês vão fazer? Comentem seu nick abaixo para você participar de um sorteio de 300 Robux, belezinha? Bom, galera, o que vocês vão fazer dessa vez para ganhar 800 Robux? Bom, galera, eu estou com 2 gift cards de 800 Robux. O que isso tem a ver, GD? Se você tá com gift card, o Robux é seu. Bom, galera, eu não vou colocar na minha conta, beleza? Eu participei de um evento esses dias e eu não vou colocar esse gift card de 800 Robux na minha conta. Eu recebi, galera, de graça, esses 2 gift cards. E eu resolvi fazer o que, galera? Eu resolvi escolher dar pros inscritos esses 800 Robux de graça, maninhas. Então, basicamente, eu estou dando 2 gift cards de 800 Robux para os inscritos. E como vai funcionar, galera? Bom, se você é um inscrito que deixa o like em todos os vídeos e comenta em todos os vídeos, você vai ter uma grande chance de ser escolhido para ganhar esses gift cards, beleza, galera? Lembrando que vão ter 4 ganhadores. Ué, galera, como é que vão ter 4 ganhadores se eu só tenho 2 gift cards de 800 Robux? Bom, galera, eu tenho 2 gift cards de 800 Robux. Então, 2 inscritos vão ganhar 800 Robux e 2 inscritos vão ganhar 300 Robux. Então, galera, no total é muitos Robux mesmo. Então, basta simplesmente você ser inscrito no canal que você já vai ter uma grande chance de ganhar, beleza? Se você quer dobrar a sua chance, você vai deixar o like. Se você quer triplicar a sua chance, você vai ativar o sininho. E se você quer quadruplicar a sua chance de ganhar esses Robux, galera, o que vocês vão fazer? Vocês vão simplesmente comentar o seu nick, deixar o like, ativar o sininho e ser inscrito. Então, se você fazer tudo isso, galera, é basicamente a melhor forma de ganhar esse super ultra mega sorteio. Lembrando, galera, que 2 pessoas vão ganhar 800 Robux e outras 2 vão ganhar 300 Robux. Então eu tenho... Eita, tá chovendo. Então eu tenho certeza que se você ganhar os 800 Robux, você vai ficar muito feliz. E se você ganhar os 300 Robux, você também vai ficar muito feliz. Porque, galera, não importa a quantidade, o que importa é que vocês vão ganhar, galera. E vocês não vão pagar nada. Simplesmente vocês não vão pagar nada. Basta ser inscrito, deixar o like, ativar o sininho e comentar abaixo o seu nick. Lembrando que se você fizer tudo isso, você vai quadruplicar a sua chance de ganhar, beleza? Então já faz tudo aí bem rapidinho, porque você pode ser o próximo ganhador. Lembrando que eu tô escolhendo pessoas aleatórias no comentário para dar Robux grátis, tá bom? Então comente em todos os vídeos do GD, porque de repente você pode ser o próximo ganhador. Se eu te adicionar, galera, você já entrou na fila de ser ganhador, né? Então se eu te adicionei, galera, só você ter...
paciência que você vai receber o prêmio. Lembrando, galera, é muito simples, é muito simples mesmo. Então, se você for novo no canal, para agora, você vai parar um pouquinho agora e vai clicar neste botãozinho aqui, ó, de se inscreva, tá vendo aqui, ó, inscreva-se. Clica aí, galera, já seja inscrito do GD. Lembrando, desce um pouquinho aí também, deixa o likezão, ativa o sininho para não perder nem o vídeo e já vai no Roblox aí, galera, vê o seu nick e me manda o seu nick para você quadriplicar a sua chance de ganhar esses Robux, belezinha, maninhos? Bom, é muito simples mesmo, muito rápido e muito fácil. E eu recomendo para você que nunca teve Robux o canal do GD, né, galera? Porque aqui no canal do GD a gente sempre vai procurar trazer o melhor para vocês. E lembrando, sempre sem pagar nada, que é a palavra que todo brasileiro mais gosta e todo brasileiro mais ama. É grátis, então vai ser tudo grátis para vocês. E é simples e fácil, belezinha, maninhos? Bom, então, se você quer ganhar esses 800 Robux, se você quer ser um dos ganhadores dos 800 Robux, ou também dos 300 Robux, comenta muito aí, beleza? E também, galera, comenta o porquê você quer ganhar esses Robux, tá bom? Se você tiver uma boa resposta e você fizer um bom comentário, eu vou te escolher só pelo comentário, tá bom? Então, se você tiver uma boa, um bom comentário, um bom argumento para ganhar esses Robux, comenta aí abaixo, porque eu vou ler comentário. Ai, que susto. Meu Deus. Corre, corre, corre. Comenta aí abaixo, porque você vai ter uma grande chance de ser o ganhador. Ué. Essa menina tá fazendo o quê? Essa menina é doida. Vou voltar a trabalhar, né, galera? Bom, então comenta aí, porque eu posso te escolher apenas pelos comentários. Lembrando que eu vou estar vendo todos os comentários, beleza, maninhos? Então, é bem simples, bem fácil e muito rápido mesmo, beleza, maninhos? Então, eu acho que eu vou encerrar por aqui, né, galera? Tá chovendo, eu acho que eu vou tirar um soninho em casa e vou encerrar por aqui, né, galera? Mas... batatinha frita, 1, 2, 3. Meu Deus, olha que cara doido. Bom, eu espero que vocês tenham entendido passo a passo. É bem simples, rápido e fácil. E eu expliquei bem explicadinho. Então é isso, né, galera? Mas é isso aí. Assista os dois vídeos que vão aparecer aí no final. E é isso. Um beijo, um cheiro e um amasso do GD. Até os próximos vídeos, galera. Fui!